os homens de preto. A viatura é conhecida como barca. O símbolo é o raio vermelho no fundo amarelo. Isso aqui é o brevet de rotan. Para o policial adquirir o brevet de rotan, ele tem que ser policial militar. Por quê? Porque a atividade fim do batalhão de rotan é o patrulhamento tático. E quem faz o patrulhamento tático são policiais militares, né? A rotan surgiu como companhia mais de 40 anos atrás. Mas foi só nos anos 2000 que ganhou a função que tem hoje. E a fama de grande tropa de elite da polícia militar. Quando o policial possui esse brevet, é porque ele passou pelo COR, né? O curso operacional de rotan, de formação. Ali a gente tem até aquelas simbólicas, aquelas cruzes ali, porque o curso ele é pegado, ele é famoso, né? É referência no Brasil. Inclusive o senhor foi coordenador do último COR. O que que tem nesse curso? Como é que funciona? Como é que ele forma ali o rotanzeiro? O curso ele visa aperfeiçoar o policial militar para que ele venha a trabalhar no patrulhamento tático. E o patrulhamento tático de rotan, ele se tornou essa referência pela qualificação dos policiais, né? Então, durante o curso, a gente exige muito para até mesmo saber se o policial realmente quer ser um policial de rotan. Aliás, é um dos cursos mais pesados que existe. Só consegue ficar quem quer muito ser um rotanzeiro. Prender o ladrão, proteger o cidadão! No último COR, de quantos entraram e quantos concluíram? Entraram 108 policiais militares de Goiás e mais outras 14 unidades da Federação e policiais da Força Nacional. Dos 108, 52 formaram e 58 não conseguiram. Acompanhamos o policiamento tático com uma equipe de rotan. Atenção equipe, situação aí de roubo ocorrido aí pela área 13ª. Um emprego de arma de fogo. A barca é respeitada e muitas vezes temida. A equipe é formada por 4 policiais: 01, o comandante da equipe, 02, o motorista, 03 e 04 completam a guarda. Cada um da equipe é responsável por alguma situação na equipe. O comandante comanda, coordena, controla toda a situação, resolve os problemas da equipe aqui em si. O motorista ele vai ter a função de dirigir, zelar pela viatura, cuidar de todo o material. O 03, ele faz a segurança do motorista quando a gente está embarcado, patrulha a lateral esquerda, auxilia o comandante de equipe. Direita, e quando desembarcado, ele é o assessor direto do comandante de equipe. Ele é responsável também por busca veicular, quando há abordagem a veículo. Já o 04, ele é o escriturário da equipe. O 04 também vai consultando a situação dos veículos, se foi furtado ou roubado. O sistema é rápido. O celular para consulta fica num suporte na parte de trás do banco. Esses papéis colados no painel e nos encostos dos bancos da frente contêm informações de carros roubados e criminosos procurados. 2 pessoas são avistadas pela equipe. Os policiais observam a reação deles. A camisa de palhaço chama a atenção. Na simbologia do crime, quem se tatua com um palhaço é assassino de policial. O procedimento operacional padrão é iniciado. Ei, mão na cabeça, hein? Encosta. Encosta, mão na cabeça. A gente estava em patrulhamento aqui pela região do Jardim Novo Mundo, quando os policiais avistaram dois rapazes, estavam na rua e agora eles estão fazendo o procedimento operacional padrão, como é dito. Os 4 membros da equipe vão fazendo ali a avaliação. Os policiais têm a experiência deles no sentido de saber, né? Onde tem alguma coisa. Tenente, a gente acompanhou o patrulhamento tático com vocês. E o que foi verificado após essa abordagem? Os indivíduos aqui, ao perceber a equipe, demonstrou bastante nervosismo. Aqui é uma região
típica, onde tem vários usuários de droga, foi feita abordagem. Com eles não foi encontrado nada de ilícito, porém, todos os dois têm antecedentes por posse de entorpecente. Foi feita a constatação aqui que hoje eles estão sem a droga, não estão portando droga, então serão liberados e foi orientado aqui pela equipe. Você acompanhou com a gente essa reportagem especial sobre as rondas ostensivas táticas metropolitana, Rota. Rápido.